Salve, salve família! Hoje vamos estar fazendo esse tutorial aqui dessa jogada. Essa é uma jogada oculta que não tem canto nenhum, mas tá aí. A DN Games vai trazer isso pra vocês, vai revelar esse segredinho aí. Mais um segredinho nosso. Galera, essa finalização, galera, ela é um pouco complicada no começo, mas depois você vai vendo que é fácil. Vai vendo que não é isso tudo. E ainda mais, eu vendo meu tutorial, né? Eu explicando, vai ficar bem mais fácil ainda. Galera, essa finalização, vocês têm que prestar alguma atenção em alguns detalhes. No overall do jogador, tem que estar bem avançado. Não, já tentei, não dá certo, ele perde no corpo. O zagueiro chega, tira a bola. Mas galera, vamos observar aqui primeiro então, no movimento do pé. Olha aí. Apertei quadrado e tal, o movimento do pé do jogador. Ele não arriba a perna para trás. Ele já vai com o pé rasteiro. Já vai com o pé rasteiro. E aí, nesse momento aqui, eu clico duas vezes R. Primeira vez que eu clico R, é rápido. A segunda vez, é mais lento um pouquinho. Deu um atrasozinho, pouca coisa. Vocês podem observar, viu? Vocês vão observando aí. Coloca, repete o vídeo, se der. Se não tiver entendido bem. Na hora que eu aperto o quadrado, ele já olha para a perna dele, vê como é que tá. Ela tá no movimento que ele não arriba ela para trás. Aí eu clico rapidamente R, e eu dou um pequeno atrasozinho e clico de novo. E ele levita a bola. Você, ó, viu? Vocês podem olhar. Galera, esse lance é muito lindo demais, cara. Lindo, lindo demais. É um lance que a primeira vez que vocês vão estar encontrando é aqui. Né, no meu canal aqui, porque é poucas pessoas que viram isso, né, essa finalização. Ó, viu essa finalização também, galera? Tem hora que o cara se atrapalha, chuta a bola para outro canto. É praticamente um bug mesmo. Mas vai dar certo, galera. E para fazer essa finalização bem top, galera, vocês vão ter que observar algumas coisas. Quando ele levitar essa bola na partida normal, que vai ter a marcação, vai ter tudo, vocês vão ter que ficar apertando o R, quando ela estiver no ar, entendeu? Aperta o R, pra que aperta o R? Pra empurrar a marcação. Vou mostrar um pedacinho dos vídeos aqui, que ele empurra o adversário. Então, para ele empurrar o adversário, ele tem que ter muita força física, ele tem que ter um equilíbrio muito grande e uma técnica boa também. Então assim, é um lance, vocês vão ficar vendo aqui várias e várias vezes eu fazendo. É um lance um pouco complicado, mas depois vocês vê que não é tão difícil assim. O difícil é fazer o gol, é isso aí. Na partida normal não é fácil fazer um gol não, aí vocês têm que usar um atributo bem mais avançado no seu jogador, ou seja, em algum jogador que você quer que faça. Lembrando, galera, que eu já mostrei ali o movimento da perna, o atrasozinho no R que eu faço. Ele sempre tem um atraso. Eu clico R e depois demora um milésimo clico de novo. Não é assim rapidão não. Se for rapidão, ele não vai fazer, ele não vai conseguir levantar a bola. Vou mostrar aqui, galera, então, a parte que ele empurra ao adversário. Você vai ver, ó. Ele vai empurrar o adversário, ó, levitou, aí eu fico apertando o R, ó, aperto o R, que ele dá tipo uma empurrada, empurra o zagueiro. Tem vezes que ele larga o braço, ó, ele vai, ó, viu? O zagueiro já perdeu no corpo, então ele tá com, ó, vamos ver aqui, ele tá com um corpo físico bem forte, meu jogador. Levitou, vamos ver de novamente aqui, acho que não vai passar. Então é assim, galera, quando ele levitar a bola, você vai clicando R, R, e vai clicando e movimentando um analógico para o lado da marcação. Aí ele vai meio que empurrar o adversário para ele poder fazer a finalização. Ó, viu? Viu que o adversário foi empurrado. Vamos ver aqui, ó. Tem uma hora que ele empurra e aí fica mais fácil para vocês, viu? E é isso aí, galera. Fiquem com Deus. Espero que vocês tenham entendido aí. E que faça e que consiga também, que é muito lindo, é muito nostálgico. E é isso aí, galera. Fica com Deus, fui, até a próxima.